Você é mais fresco? Quem é isso? Ah, não, é bocadinho, para o forte. Bocadinho, vou não tomar o que tá jogando na escola, é mais. Da lancha? As perninhas ali, vou. Onde ajuda? Ah, as perninhas ali. Não, filho, eu gosto de quem tu fresco? Quem é isso? Não tô com a sola. O nome é um jogador com corte, né? Maria Madrid? É. Ronaldo, Beiro, Modric, Toni Kroos. Que parte de 3 ou 4 dentes? Hã? Que filho, ele quer que é melhor, sabe, viu? Ah, o Sainz. É? Quem que viaja o Sainz? Sou uma Wade. Wade? É que é o Sainz. É o segundo. Quem tirou? Ninguém. Então, como é que você ouviu? Não, defende. Eu ouvi o bilhete, viu? Como essa na hora, eu explico. Numa reação de um lance bem visado, o atacante com o guarda-redes Orlando pela frente remata por cima. E o guarda-redes? A 5 minutos para o intervalo, o guarda-redes. Agora as pinhas de bici bate a mão. Eu tenho que ir bem. Primeiro consegue segurar a tentativa de um chapéu e depois, com bons reflexos, defende para fora. O árbitro evitou para o repouso quando Cabo Verde vencia com 2-0. Joãozinho fardado, Maria vestido de noiva, da sumara da banca. Olhe diante a mim de trás, Joãozinho fardado, Maria vestido de noiva, da sumara da banca. Eta banca chada, eta banca várzea. Eta banca chara grande, estagiaro pesca subi praia. Eiaian, estagiaro pesca subi praia. Eiaian, massara pamode. Ah, menu manito bomba, que vai que torna bem. Menu manito bomba. Que vai que torna bem, menho manito bomba. Que vai que torna bem, menho manito bomba. Que vai que torna bem. Manelito lá tá bem, com seu espingarda dentro do mo. Alanho rei já sou malã. Ah, maneiro, moço. Tiazão, como é que você tá raro, hein?
Raro de vez em quando é bom, mas pô, cuidado com a transtição. Ah, sempre te uso. Bom, não é tão fácil, mas também acho que é descobrir. Ah, mas não é tchau de coisa, tchau de coisa não é tão cozinha lá assim, cozinha. Eu não tenho drama, eu sempre gato a bicho. Não, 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 só tá no botão, eu acho que na água você vê. Você se tira um bota, meu filho, quanto é que tem pra mim? Está ali, está ali. Quanto é que tem pra mim? Mostra. Por dentro, por dentro, choca. Chama ele. Agora o vizinho cantar, então? O rapazinho tem 9 anos. Ah, ok. Essa é uma sua filha, então. Ah, aquele aí, 38? Aquele sacando? Aquele é 5 mil. 5 mil? Tá, mais barato pra mim. Sim, sim, sim. Vou fazer um preço mais barato, para o segundo 500, ok? É? Ah, aquele 38? Sim, aquele é 38, ó. Vamos pegar uns pias. Vamos ter igual essa passa? Não, sim, pode levar na mão, nem uma bruxa ainda. Campeão. Não estou na passa, não. Qual o negócio? Já. Como principal objetivo, fortalecer a capacidade de produção de um artesanato de qualidade para a segunda coordenadora do projeto. Sim. A mamãe também traz bolo para ti. Falou, mãe, obrigado. Foi no canto que ainda bem. Não, é para uma cama principal. Por isso, por isso. Não, é nosso plano para ti. Ok, então passa-me logo a tua orientação, ok? Sim. Fala, mãe, que vem. Vai direito. Vai direito? Vamos. Bom, bom, eu acho que eu conheço. Vamos ter que esperar, mãe, que vem. Não posso esperar nenhuma. E pra mim? Sua mãe da Jane ali. Boa ligação. Isso. Parabéns, parabéns. Faz, faz. Vou com o Paulinho, seus caros. Fui na pela, não é daquele jogo. Muitas felicidades, muitos anos de vida.
Hoje é dia de festa. Quantas armas as almas para dele bonito. Uma salva de palma. É melhor pôr na mochila. Papapá, não tem mocinhas inimigos esses. Não, não. Eles só podem jogar futebol. Mesmo mesmo é caro. Se as gastam, papá, que tem dinheiro pra comprar outro. Yai, yai, canho espanha. Messi que o fedelho desce que faz em si. Deixa a coisa assim, mas tá. Me pique no tiro mundo rebelde. Ele fora, oi. Ele fora, ele fora. Ele fora, oi. Ele fora, oi. Ele fora, ele fora. Ele fora. Unida, forte, unida. Olha a mão que está unida. É menina, já me beijava. Se não viver, não morrer. Se não quer viver, não morrer. Se não me viver, foi não poder morrer. Meses de quarto de brilho. Todos os lados. Padre Aljura. Epa, pô, coragem. Não vê se me tirar na boca, você tá dando nada! Nada! Tem que ter um castigo? Eu não. Minha brada, minha mãe. Nhenhenhenhenhen. Ave Maua.
Olha, rapaz, nervo está na escola, grinha, assim. Minha aula é só de tarde. E Joe, onde ele? E que foi onde que ele está sua viola? Esfurtar ele na tchada, ele quer dizer nada. E que foi onde que ele esfurtar? Diz, vigi que ele lá para o Brasil, mas depois nunca sabia mais nada que vou perguntar ele que é para saber. Estava triste. Ei, onde eu estava aí? Depois onde está flor? Gosta de ouvir um santo, assim? Minha santo, queria estar onde? Em que o Santo António que te amava. O pai perde-se a santo, assim? Hã? Porque assim a malhadrão matou que apanharam, mataram o manacu. É para cá deixar pega. Vou ter que rezar em o Santo António para ajudar o ato santo de meu pai. Para cá deixar fuxi. Eu sei quem que é ladrão. Ladrão está pegado ali mesmo no Brasil, você? Mas só uma semana depois de furtar santo. É para não buscar santo! Mamãe, quem está chamando? Santo António, fiel protetor daqueles que nele esperam, já que recebeste de Deus o poder especial de encontrar objetos perdidos. Socorrei-me neste momento. Olha, não tem que ir aí. Quero interromper alguém que estava a ver com o santo. Me desculpa. Onde que estava? Socorrei-me neste momento. Socorrei-me neste momento a fim de que possa encontrar o objeto que procuro, o santo. O santo? Viola? Aião, viola, alcançai-me sobretudo uma fé viva, uma esperança firme e uma docilidade ardente, sempre pronta para os desejos de Deus. E que saiba utilizar os objetos como algo que nos foi emprestado e não estar neste mundo de forma desgraçada. Coisas que ladrão nenhum nos pode arrebatar. Ok? Amém! Agô. Agô? Agô, cozê, rapazinho? Uni e viola. E o Santo António fala para buscar! Não tem casa sim, só no missão. Missão?
se eu vi viola em apoio. Vou perder? Isso tem apoio, o ladrão fugiu para o Brasil. Nunca sabe quem que furtou, irmã. Se fugir para ligar, eu ser de zona, manconche. Não sabe quem que tá fazendo viola agora. Então, vou querer bailar. Claro. Boa tarde, e eu que tô fazendo viola? Eu cozinhei aqui pro meu assim um viola, não, Cili? Isso tem a pé que existem. Os dias tem muita banca, me intenso estar ocupado com aquela. Eu que tenho um viola, né? Vou pai dar o dinheiro para comprar ele? Quem que é o pai? Jorinha Bia. De Ponta Bela? Sim. Mas porque tem nenhum dinheiro com o pai? Tem ninguém também. Ok, então um viola beijo ali dentro, mas você tem que pôr corda. Não tem corda na casa. Então espera. Pronto, usa. Que sapatilha ali pro pai que não é? Chuteira. Zé? Chuteira para jogar futebol. O pai que não é? Sim, foi a prenda de ano. Falei o pai, mas aquele viola ali nunca se vendeu pelo prato. Depois até arranjou uns clientes lá para o platô, ok? Eu que queria chuteira? Esquenta a calça. Dentro do barco cheio de bandeira, em Santo Antônio, rei com rainha, rapaz com mano, com mano cornetinha, os ladrões só da corda, polícia para a do povo. Na meio de festa, quem se cantava assim? Eita, bom, que é bem frão, onde que eu estava? Cara que é bom, filhinho, que é bem frão, na única mata, foi. Eita, bom, que é bem frão, que eu estava dó. De palhante, luta acompanhando quem está na banca. E a tabanca já era grande. Tabanca São Antônio, tabanca do Chapéu, tabanca de Bitanha, tabanca de Rafolha, tabanca de Ana Cruz, festa era sai da Furta Santo, na busca santo. Vai, vai mais? Ainda? Já, vai, já, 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 já. This one is great success! Very nice!
Fabrício. Francesca, troca no. Chitari. Magno, tari. Vai me matar. Mais um beijo, mais um beijo. Ok, corta. Fica assim. Ah, não, mas... Ah, vou pôr de ouvir tanto. Sorry. Maneira, moço. Deus é um coelho, mano. Você é mim. Vou perder. Chuteira para jogar futebol. Jumbo aqui.